bem com vocês? Eu sou Martina, aqui na Martina, vocês já devem ter percebido. E hoje estou aqui para aqui para fazer uma slime ultra violet. O que é isso? É uma slime, tipo, ela é roxa, super roxa. Uma slime muito linda, que ela fica com cola transparente. Então vamos lá fazer essa slime. Que agora tem cola transparente e vamos ver no que vai dar. Eu vou fazer, tipo, primeiro só cola transparente corante roxo. Aí no final eu vou botar um pouquinho de corante azul, tá? Mas acho que é isso que eu vou pôr. Mas vamos lá, vou botar só cola transparente e um pouquinho de uma transparente meio rosa. Tá aqui. Deu, tá bom? Tipo, eu vou mostrar todas as minhas colas transparentes que eu tenho. Pra ficar numa textura boa. Pra ficar, tipo, bem... Também vou pôr um pouquinho da metálica. Um pouquinho da metálicazinha que eu tenho da Isa Slime. Pera aí. Isa Slime. Agora eu vou pôr a metálica. Olha isso aqui, gente. Que linda. Deus, tá bom. Porque eu não sei se ela vai dar cor ou não, então eu botei bem pouquinho. E agora essa rosinha. Acho que eu vou abrir ela assim. Não demora muito. Deu. Mas eu acho que essa daqui não vai dar cor, porque eu vou dar corante, né? Então. Vou só pra dar uma corzinha. Que depois eu vou botar o corante. Agora eu vou pôr o corante. Não sei se ela tá grande, tá pequena, sei lá também. Mas vamos pôr o corante. Eu quero, tipo... Opa, releve esse barulho. Eu vou botar, tipo, bastantinho corante roxo. E agora, peraí. Releve um barulho de fundo. Vamos misturar agora. E também a gente tem que botar depois o azul, né? Que... Olha, tá um pouquinho ultraviolet. Imagina quando ela ficar clear, gente. Fica mais ultraviolet. Deixa eu botar um pouquinho mais dessa daqui, de cor dessa cola. Que ela é um pouquinho mais grossinha. Foi. Deixa eu deixar ela aqui também pra ela escorrer. Pera aí. Foi. Ai, gente, eu quero muito ter mais slime ultraviolet. Vou botar mais cola transparente pra ficar um pouquinho maior. Foi. Porque se der certo... se esse vídeo atingir 30 likes, eu faço uma de 1 kg ultraviolet. Vou misturar bem. E agora eu vou botar mais corante roxo. Acho que isso tá bom. Depois vai pôr mais o azul, né? Então, não sei se vai dar certo. Mas acho que vai ser. Porque ela já tá um pouquinho ultraviolet. Mas agora vamos ativar ela. Botar ela na mesa, que é bem melhor de ativar ela na mesa. Nossa, ela tá muito boa. Tipo, a cor dela tá muito bonita. Parece um uva. Mas não sei se ela tá ultraviolet. Mas vamos mexer, peraí. Nossa senhora. Ela parece muito uva. Tá me lembrando, tipo... Tá me lembrando de gelatina de uva. Não sei você. Peraí, deixa eu botar um pouco mais longe. Deixa eu ver aqui. Agora foi. Agora vocês estão chegando melhor. Mas deixa eu botar um pouquinho mais de embora. É que assim, ó. A Slime Clear, não sei vocês, mas eu deixo ela um pouquinho mais durinha. Porque quando ela ficar clear, ela vai amolecer. Não sei vocês, mas põe aí no comentário. Nos comentários. Mas a última slime que eu fiz clear, ela não ficou dura. Ficou, tipo, boa. Ai, peraí. A gente já tá muito boa. Não sei, não, mentira. Eu não sei a textura dela. Peraí, deixa eu botar pra cá. Vamos lá, misturando.
Ó, depois tem que botar mais o azul, peraí. Vou terminar de ativar e já volto aí com vocês. Ela tá pronta. Eu sei que ela tá um pouquinho durinha, porque ela tá cheinha de bórax. E agora, tipo, quando eu pôr o corante azul, ela vai amolecer. Ela tá bem durinha, e também quando eu formar os 7 dias, ela tá mole. Então, né, só dar uma limpadinha aqui na mesa, pra ver se ela vai amolecer. Ó, tá dura. Mas não é minha culpa. Não, mentira, é um pouquinho minha. Mas tipo, a textura dela tá boa. Acho que ela tá bem quebradiça. Mas agora, olha só isso. Olha isso, corante azul. Mas então eu vou limpar aqui. Acho que isso aí eu vou limpar aqui. Tipo, eu não vou botar os pinguinhos e tal. Peraí. Eita, peraí, gente. Olha. Tá, corante azul. Vou encher de corante azul. Mas agora vamos misturar pra ver o que vai dar. Ó. Vamos misturar. Ó. Quando vai ficar clear, acho que ela vai ficar mais ultraviolet. Na câmera é pra vocês editar um pouquinho, né? Mas pra mim ainda não. Ó, vai ficando um rosto mais forte. Ai, gente. Não sei se eu vou misturar por causa que ela tá dura. Mas agora, relevem o barulho que minha irmã fez. Relevem, por favor. Mas, ó, vamos misturar. Nossa, tá ficando bem bonitinho. Tomara que ela fique marrom, tipo um cinza. Mas acho que não, só se botar um amarelo por aqui, daí ela vai ficar marrom. Laranja. Ó, ela tá ficando. Mas acho que eu vou pôr uma gotinha só. Deu. Mas se ela ficar azul, a gente põe em corante roxo. Se ela ficar roxa, a gente põe em corante azul. Mas é pra ela ficar ultraviolet. Vamos lá, gente. Ó, agora vai aparecer pra vocês o corante. No caso, agora apareceu. Ó, deixa eu misturar ela assim. Pra não manchar minhas mãos. Olha ali o corante. Meu Deus, vai manchar a mesa. Não, não vai não. Mas olhem isso. Ai, Deus, ela tá muito bonitinha. Ó, pra você ela tá um roxo escuro, pra mim não. Pra mim, tipo, como é que eu vou dizer? Ela tá ficando um roxo da cor que tá na câmera. Mas daqui, hoje é segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Sábado eu mostro pra vocês o resultado dela lá no meu Instagram. Ui! Agora tá dando a gente pra ficar ultraviolet. Mas vou mostrar ela assim, ó. Ela tá parecendo uma putty. Ó. Como é que pra vocês tá ficando violet pra mim não? Mas ó. Ficando bonitinha. E eu acho que quando ela ficar clear, eu vou botar glitter nela. Se ela ficar ultraviolet, eu boto glitter. Senão não. Ó, tá bem bonitinha, tipo um roxo bonito. Ui, tá duro. Mas isso faz parte. Eu vou limpar esse corante. Deixa eu ver aqui, ó. Olha aqui, gente, que isso aqui bonito. Nossa, eu quero botar muito corante. Como é que eu vou limpar isso? Como é que eu limpo? Já sei. Deu. Agora a gente fecha, né, gente? Pra não ficar muito forte.
Que a gente não quer uma slime azul, a gente quer uma slime ultraviolet. Uou! Uou! Agora tá amolecendo. Agora sim tá amolecendo. Tá ficando muito ultraviolet. Agora sim tá ficando ultraviolet. Pelo menos meus olhos tá ficando ultraviolet. Não, tá ficando muito ultraviolet. Porque a gente tem que mexer muito nela. Tipo, ela tá ficando, como é que é? Metálica por causa da cola, né, gente? Nossa, tá muito boa. Olha isso, gente. Não, tá ficando muito ultraviolet. Fica agora. Tipo, olha a diferença do pote que ela era antes pra isso. Olha isso. Agora ela não tá mais tão dura. Agora ela tá azul. Tem azul meio roxo. Mas isso aqui é ultraviolet. Mas agora eu vou fazer um clique nela. Assim. E eu vou botar o corante roxo. Pra gente ver o que vai dar. Deu. Ai, gente, tá dando certo. Tá dando certo. Tá dando certo, gente. Tá dando muito certo. Ó. Mas daqui... Deixa eu ver que dia. Ah, não, amanhã eu já vou mostrar um resultado dela, mais ou menos. Mas amanhã de noite, lá pelas 7 horas no meu Instagram, eu vou mostrar o resultado dela. Só pra... Mas não vamos, tipo, ela não vai ter criar amanhã, não. Mas só vamos ver o resultado dela amanhã. Eu não vou mexer nela, porque, né? Porque amanhã só vai ter se passado... Olha isso, um dia. Então, né? Mas, vamos lá. Deixa eu misturar aqui. Oh, tá muito linda. Ó, opa! Tá muito linda. Mas agora, ó. Olha isso. Olha essa ultraviolet. Ela tá durinha. Olha que sexta-feira, com calor, aqui de Taquara, ela tá mole. Aqui de Taquara tá muito calor. Então ela já vai ter amolecido. Então, né? Então vamos lá. Ó, estica. Ó, vou esticar ela. Peraí. Então é isso, gente. Não se esqueça de se inscrever no canal. Beijos. Até o próximo vídeo. E ficou ultraviolet.